Ria, ei meninas e meninos do canal, o Itabeg. Caraca, véi. Meu Deus do céu, pega esse lavador aqui. Caramba, deixa eu não fazer a intro. Meu Deus do céu, e aí meninas e meninos do meu canal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Pra quem não me conhece, eu sou o Gêmeos, estou trazendo mais uma gameplay de Ark Survival Evolved. No vídeo de hoje estamos de louva a Deus, tá eu e minha esposinha aqui. E estamos sobrevivendo aos perigos desse deserto imenso, galera. Então, sem mais delongas, vamos para o vídeo. Vamos, esposinha, vamos, esposinha, vem, esposinha, vamos. Caraca, mano. Esse piteiro aqui matou um escorpião. Nossa, minha, essa esposa é muito forte. Olha o escorpião aqui. Vem cá, esposa, vem cá. Nossa, mano, sou muito forte. Como é que esse bicho é tão pequenininho consegue ser tão forte? Caraca, velho! Olha o tamanho disso aqui, é uma titanoboa gigante, velho. Vem cá. Vem cá, sua feiosa. Tá achando que... Ai, ai, ai. Caraca, ela solta fogo ainda. Ah, é aquela cobra lá, galera. Tinha esquecido dela. Toma, toma, toma. Toma, sua feiosa. Ah não, minha esposinha, sai daí, esposa, sai dentro da boca dela, esposa. Não, solta minha esposa, seu feio. Não, velho, não acredito, velho. Matou a minha esposa. Vem cá, seu dragão feioso. Ai, toma isso aqui. Ai, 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 toma, toma. Eu vou vingar minha esposa. Não, velho, seu malvado. Ai, toma, toma, sua feiosa. Toma, toma. Sua horrorosa, velho. Toma. Ai, meu Deus do céu, mano. Toma, toma, toma. Ela já tá muito fraca, galera. Ah, toma isso aqui, sua feiosa. Nossa, velho. Não acredito que venha essa esposa. Eu vou vingar ela. Eu vou vingar ela. Toma, sua feiosa. Toma, toma. Toma. Toma isso aqui. Morre logo, sua feiosa. Caraca, ela é muito forte, galera. Nossa, olha isso. Meu Deus do céu, velho. Cadê ela? Olha ela aqui. Quer atacar do outro lado? Toma, toma, sua feiosa, toma. Nossa, matou três esqueletozinhos ali. Morreu, morreu. Consegui vingar nossa esposa. Eita, o esqueleto aqui, o esqueleto aqui. Toma, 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 sua feiosa. Toma, seu bicho feio. Nossa, velho, eu não acredito que matou nossa esposinha. Aff, agora como é que eu vou ficar aqui vivo aqui? Sofrendo agora sozinho sem minha esposa, correndo perigo. Olha só, a gente já tem uma aranha gigante ali, ó. Olha isso, velho. Eita, bag, caraca, ela é forte. Ah, não, velho, não posso nem andar sozinho. Nossa, minha esposa, ela morreu lutando para nos proteger, galera. Toma, sua aranha feia. Toma, louva a Deus, sou mais forte que as aranhas. Toma, toma, toma. Isso, toma, seu feioso. Sai. Tu acha que essas caveiras que você tem aí vai proteger? Não vai não, toma isso. Caraca, que luta louca, não dá nem pra ver quase nada direito. Meu Deus do céu, velho. Ai, consegui matar aquela aranha, galera, olha isso aqui, galera. Toma, toma, olha aquele bicho lá, galera. Eita. Sai, seu feioso, eu não tenho mais medo de nada. Se eu morrer, eu vou ficar com minha esposa mesmo. Então não tô nem ligando mais nada. Toma, toma, toma. Seu feioso, toma, toma. Isso. Olha só, galera, isso aqui. Um pescoço tudo cheio de placas. Caramba, é muito grande esse, galera. Será que a gente consegue derrubar ele? Vamos tentar. Eita, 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 eita. Ai, meu Deus do céu, velho. Quase que ele pisa em mim. Uou. Uou. Calma. Eu sou pequenininho, ele não consegue acertar. Quando ele levanta as patas, ele vai abaixar de cá, né? Então, é questão de, ó, inteligência, ó. Quando ele levanta de lá, bate na de cá. Toma, toma, seu bicho feioso. Toma, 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 toma. Ai, meu Deus do céu. Essa foi pouco, galera. Ai, ai, ai. Caraca, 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 velho. Nossa senhora, mano.
Olha isso, velho. Que bichão forte. Galera, vai deixar um like aí no vídeo, você que não deixou até agora. Se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos. Eita, bag, que jornada esse louva a Deus, hein? Ai, meu Deus do céu, apareceu um bicho aqui gigante. Eita, olha quanto sangue tá voando aí desse. Caraca, olha quanto sangue, velho. Toma, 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 superioso. Eita, bag. Toma. Caraca, ele dá uma tesourada. Toma, seu feioso. Caraca, começou a chover aqui agora. Que louco. Eita, bag. Caraca, esse bicho é muito forte, galera. Ele não cai, olha só. Meu Deus do céu, velho. Caracolas. Olha isso, que forte. Meu Deus do céu, velho. Toma, seu feioso. Toma, seu feioso. Toma. Ai. Caraca, galera, acho que eu vou fugir. Porque esse titanossauro é muito forte, velho. Eu vou matar o bicho pequeno mesmo. Porque é mais fácil pra mim. Porque esse titanossauro é muito forte, velho. Ou esse aqui é alfa aqui, ó. Esqueleto. É. Toma. Aqui é o Tai. Toma. Toma. Olha quanta aranha ali, galera. Minhoca. Sai, essa minhoca. Bora pegar aquelas aranhas ali e quebrar elas todas ali. Uma... Nossa, tem um ovo-a-deus ali, ó. Tem um ovo-a-deus. Será que ele quer ser um amiguinho, gente? Será que a gente... Nossa, tem uns três cabeças ali. Tem dois. Oi, tudo bem? Olha isso, eles são... Caraca! Será que eles querem ser um amigo? Oi, fala comigo. Oi, tudo bem? Antes da mesma espécie. Eu tinha uma esposa, só que ela morreu. Olha pra mim, não vira a cara, não. Vamos ser amigos. Ah, gente, não quer ser um amigo. Será que esse de cara quer? Viu, gente? Olha, ele tá parado aqui, ó. Oi. Nossa, parece que eu fiz um amiguinho, gente. Olha só, que legal, velho. Ah, agora vamos acabar com essa aranha, amigão. Vem cá que eu vou ajudar você. Toma. Toma. Toma, sua aranha, velho. Toma. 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 Uou, velho, olha isso. Não, solta meu amigão. Solta meu amigo, solta meu amigo. Ah, não acredito, mano. Perdi outro amigo. Perdi outro amigo, velho. Nem quero fazer amizade com aquele, que ele virou a cara pra mim. Então, ah, mano, outro amigo não, velho. Nossa. Que aranhas feias, velho. Tem um bicho de três cabeças aqui, ó. Vou matar ele, vou matar ele também. Toma, seu bicho feio. Toma, toma, seu ogro feioso. Nossa, olha só que ventania ele tá jogando, galera. Toma, toma o ataque aqui, ó. Espadachim. Errei. Uou, vem cá, você quer brigar, não é? Vamos brigar. Toma, toma, toma. Isso, não corra não. Ih, galera, ele tá correndo. Ih, morreu. Caraca, não acredito que você não tá aí. Olha o bicho daquele ali, galera. Toma. Eita, vocês viram que eu tava indo. Ele veio na minha direção atacando. Consegui matar ele, galera. Vocês falaram que, ah, eu só procuro briga. Aí, ó, consegui matar.
outro dragão daquele ali. Então esse foi o vídeo, galera, espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo. Ai, meu Deus do céu, chegou outra cobra daquela. Até o próximo vídeo, é nóis. Ai, meu Deus do céu, corre, corre, corre. É nóis, valeu e fui. Eita, bag, corre, corre, louva a Deus, corre, louva a Deus.